Fala galera, Rádio 100% Jogos de Sinuca. Nivaldo Sobradinho versus Bainim de Mauá. Partida válida pelo Super Torneio Sinuca de Anápolis. Primeira partida em andamento. Grande reaparição de Nivaldo Sobradinho nas ondas da Rádio Mais Top do Brasil. Chega espocando like, oferecimento chumbada, artigos para pesca e biscoitos Papaguara. Vai lá, Nivaldo, vai lá, Baianinho. E a bola do Bainim na sorte. Passou uma boa bola ali o Sobradinho. Balão oxigênio. Um a zero, Bainim de Mauá. Um a zero, Bainim de Mauá. Sobradinho passou um 15 ali que entregou o jogo esquisitamente, pessoal.
matou duas bolas numa só tacada ali. Nivaldo Sobradinho. Ele vai te pegar? Vai, mas não quero jogar mais não. Porque essa aqui é a partida roubada, tem como jogar. Não quero jogar. Esse jogo é de bola escolhida, era ruim demais. Verdade, Goianinho. Uma regra de jogo. O Vasco que não muda, muda tudo. A regra do torneio, pessoal, é bola escolhida. Qualquer infração, o adversário escolhe a bola que deve sair. Não é a regra bola menor. Sobradinho com a bola Ais na boca. Mas acho que o Baini vai trancar. Passou a bola, Baininho. Deu, nega! Pode falar isso.
qualificativo é 2-0. É. Quem baixou ele pra você? Ele é duro, ele é. Eu quando não gosto de usar ele não, porque trava demais. É só trava. Sensível demais, né? Você gosta, né? Vai não sei calor, de faz outras coisas. Não volta mais. Falou comigo, né? Você sabia quem era. Que bola! Já na barulha. Nil com 7 bolas na mesa, Sobradinho, uma bola mais wise. Só que nessa regra isso não significa tanta coisa, pessoal. Acho que deu gaveta, gente. Rapaz. Venceu Sobradinho! Valeu, garoto! A última foi 7-0, capote, viu? Olha! Você que fala cara de gato aqui no Goiás. Anota, né, Sobradinho? Tamo junto, garoto! Venceu Sobradinho! Passou! Ali! Tamo junto!